Concordância, vamos resolver uma questão especial da Sesgran Rio 2017 Petrobras. As milhares de pessoas prejudicadas vão reclamar dessa companhia aérea. A concordância nominal está de acordo com a norma padrão da língua portuguesa. Proposta certa ou proposta errada? Então a proposta é bem específica, você vai ter que olhar novamente para a frase pensando em concordância nominal. E o que é isso? O ajuste entre substantivo, adjetivo, o ainda entre substantivo e pronome, o ainda entre substantivo e artigos, do ponto de vista de gênero, masculino, feminino e número, singular e plural. Então vamos ler novamente pensando nisso. Quando você lê pessoas e logo depois prejudicadas, é o ajuste normal, perfeito. Pessoas é o substantivo, prejudicadas é o adjetivo. Quando você lê dessa companhia, só pode ser dessa, não pode ser desse ou dessas. Por quê? Porque o pronome se ajusta obrigatoriamente ao substantivo. E aí vem uma dúvida. No começo da frase, as milhares de pessoas, não seria masculino? Não seria os milhares de pessoas prejudicadas? São essas discussões que você deve travar quando a banca propõe concordância nominal. Então vamos ganhar intimidade com o gênero de milhar. Confesse agora, para você é o milhar ou a milhar? São os milhares de pessoas ou as milhares de pessoas? Então anote e não esqueça mais, tem que ser masculino, obrigatoriamente o milhar. Quando você faz frase, olha a lógica, uma milhar de canetas ou um milhar de canetas? Um milhar de canetas. Olha a nova frase. Acertei na milhar ou acertei no milhar? Obrigatoriamente, acertei no milhar. O problema é que quando a frase é maior, quando o contexto é mais longo, você pode ficar realmente atrapalhado. Olhe bem para a fotografia e agora veja uma frase a respeito dela. A foto mostra, na letra A, as milhares de pessoas na Avenida Paulista e na letra B, os milhares de pessoas. Confesse, se você tivesse que decidir agora, você ficaria com o feminino, as milhares, ou você ficaria com o masculino? Parece-me que as pessoas têm tendência para pensar em as milhares de pessoas, talvez até contaminadas pelo gênero de pessoas. As pessoas, as milhares de pessoas. Engano, tem que ser obrigatoriamente os milhares de pessoas, portanto, letra B de bola. Quer um segundo desafio? Então olhe novamente para a fotografia. E agora olhe um texto a respeito dela. As milhares de toneladas de alimentos que vão para o lixo fazem falta no prato de muita gente. Ou você começaria essa frase com os milhares? Percebeu qual é o drama? Realmente a dúvida é entre feminino e masculino, mas você já aprendeu. Se é milhares, tem que ser obrigatoriamente os milhares de toneladas de alimentos. Novamente, o nosso cérebro pode se deixar atrair por conta de toneladas. Se não tivesse a palavra milhares, seria as toneladas de alimentos. Mas você tem de fazer a concordância do artigo com o substantivo milhares. Nesse caso, milhares é tratado como substantivo, nada contra o numeral, mas é a lógica da língua. Se você tem um artigo, naturalmente trata milhares como substantivo masculino. Terceira tentativa, então olhe novamente para a foto. Reconheceu? E agora leia comigo. Você diz, 2 milhares de toneladas de pepinos são destruídas na Europa. Ou você diz, 2 milhares de toneladas de pepinos são destruídas na Europa. Novamente, aquela dúvida por conta de toneladas. Se não tivéssemos a palavra milhares, diríamos com acerto as toneladas de pepinos, ou 2 toneladas de pepino. Mas como nós temos milhares, tem que ser obrigatoriamente masculino, 2 milhares de toneladas de pepino. Pronto, agora podemos voltar à frase original. As milhares de pessoas prejudicadas vão reclamar dessa companhia aérea
e você descobriu que tem que ser os milhares de pessoas prejudicadas. Portanto, você está diante de uma proposta errada. Tranquilo? Quer continuar evoluindo? Então inscreva-se no meu canal e você tem muitas, mas muitas aulas gratuitas, organizadas por tópicos e organizadas por bancas. Quer comprar vários cursos completos de uma vez só? Todos têm duração de 1 ano. Você, quando adquire, é um pacote, vários cursos, e eu vou orientá-lo como estudar. Por exemplo, você tem um curso completo de português com base na banca CESP, um completinho de português com base na FCC, um outro com base na FGV, um outro com base na ISAF. E assim você tem vários cursos de língua portuguesa. E ainda tem três, que é por eles que você deve começar a sua preparação. É o português básico 1, depois de vencer, vá para o português básico 2 e depois para o 3. As aulas têm a mesma estrutura dessas aulas que você assiste gratuitamente comigo aqui no YouTube. Só que você tem a minha assistência, portanto, você pode recorrer a mim sempre que tiver dúvidas. E claro, você vai fazer aquela coisa certa, aquela coisa em linha reta, em sequência correta para gabaritar a prova de língua portuguesa. Você vai começar pelo português básico 1. Só depois de vencê-lo, vai para o 2, finalmente para o 3. Aí escolhe uma banca que deve ser a banca que você vai enfrentar no próximo concurso. Faça desse jeito, você tem a minha garantia de que vai dar certo. Até a nossa próxima aula.